Prometi para os meus tios um gol de presente de casamento, fazendo-lhes ser, mas eles não esperavam o que ia acontecer. Olha o capitão ali, tomou a frente, bateu no João, agora bateu! Gol! Meu primeiro gol. Olha o João, bateu de pé na canela, galera! Meu segundo gol. Emanuel bateu, cortou a defesa. Foi o Bernardo. Boa bola, passou, bateu pro meio, perigo! É hat-trick dele! Meu terceiro gol.